Oi, gente! E aí, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui nesse canal. Espero que esteja tudo bem com vocês. Por aqui está tudo bem, graças ao bom Deus. Hoje é minha folga. E como vocês estão vendo aqui, ó, estou caminhando aqui nesse parque, aqui perto de casa. Ontem, gente, choveu praticamente a tarde até a noite. A noite inteira. Choveu a madrugada inteira também. Eu acho que choveu umas 5 horas da manhã. E então aproveitei, né, essa brechinha que deu uma estiada. Eu acho que não vai chover. Na previsão tá falando que não vai chover, vai ficar nublado, né? E eu resolvi aqui fazer essa caminhada e mostrar um pouco do meu dia aqui pra vocês, né? Hoje eu tô de folga. Vou ter que fazer algumas coisas e vou aproveitar então gravar pra vocês aqui a minha vida, a minha realidade aqui no Japão, tá bom, gente? Então é isso, acompanha aí, já deixa seu like, se inscreva e se vocês puderem ajudar a compartilhar o meu vídeo com aquela pessoa que você acha que vai gostar, que está querendo vir aqui pro Japão, você conhece alguma pessoa, né? Então compartilha aqui, que aqui eu mostro a minha realidade de uma estrangeira aqui no Japão. O tempo hoje está muito bom para caminhar, olha que vento gostoso. E os velhinhos, os idosos, estão treinando. Eu não sei se é beisebol, não sei se é golfe, mas parece, né? Não sei se é um esporte aqui no Japão, mas eu vou mostrar para vocês. Eles estão lá do outro lado lá. E toda quarta e quinta eles praticam esse esporte aqui no parque. Eu acho muito bacana, porque tem senhoras e senhores, sabe? Idosos mesmo. Ó, gente, será que vai chover? Então é isso, galera. Bora fazer minha caminhada, que eu preciso, né? E você também aí, hein? Pratica algum esporte, faça uma caminhada. Não fique parada aí sentada no sofá, sedentário, gente. Nem que for uma caminhada perto da sua casa, meia horinha, faça, tá bom? É bom pra sua saúde e pro seu coração. Então, bora lá. Gente, ó, aqui ó, os banheiros. Aí tem uma maquininha, como sempre, né? Ó, aí os idosos estão ali, ó. Tem uma japinha limpando. Eles estão ali, só que eu vi que é um grupo, eles se formam de 4 em 4. Tá vendo? Cada bandeirinha é um grupo. Não sei se dá pra focar aí, ó. Tem mulher e homem. Tanto senhor como senhora, né? E eles são bem simpáticos, viu? Passei, me deram bom dia. Eu não gosto de ficar muito aqui filmar assim, porque, né? Mas é um joguinho deles aí, não sei. Não sei se é parecido com o golfe, né? Praticar esporte não tem idade, né? E ó como que está. Ó, tempo. E os bichinhos estão cantando, hein? Eu tenho medo de passar por ali porque tá cheio de... Aí eu vim pro outro lado. Bom, gente, acabei de sair lá da clínica, né? Que eu marquei lá no dentista. E tive que preencher uns questionários. Aí a moça perguntou, ela falou o dia que eu queria, né? Ela perguntou o horário, né? Se era 10 horas, meio-dia. Eu fiquei aqui 10 horas. Então ela marcou pro dia 1 agora. Minha primeira consulta lá com o dentista. E vou começar a fazer um tratamento, né? Tratar dos meus dentes. E é isso, gente. Agora eu tô indo na farmácia. Então é isso, gente. Agora eu tô indo lá na farmácia comprar umas coisinhas que tá faltando, né? E eu tô fazendo um caminho diferente porque eu quero ver um pouco da paisagem aqui, né? Dessa rua. E foi coisa rápida, não tinha quase ninguém. Aí ela perguntou se eu tinha o seguro, né? O check-in que eu pago, eu dei o cartãozinho pra ela. Porque tem desconto, né? E só isso. Então é isso, povo. Tô indo lá na farmácia. São aqui
aqui, gente, ó, que bonita essa plantação, essa horta. Bem cuidado, né? Muito bonita essa alcinha, ó. Grande, cebolinha, né? Isso. Essa rosinha aqui é diferente. É, tô pegando um caminho diferente. Eu gosto de ver mais a natureza, né? Flores, essas coisas. Ó, o rio tá cheio. Nossa, também choveu bastante. Ó. Solzinho, céu como está. E é isso, galera. A massa tá perto já. A gente tá na parte aqui de escova de dente, de pasta de dente, shampoos, variedade de shampoo. Ó, isso aqui é tudo pra você testar. Maxiantes, ó. Eu sempre gosto de levar esses, né? Esses aqui, cheiroso também. Eu vou levar, mas eu gosto, é dessa marca, né? Mas aí eu gosto de ficar mudando. Agora eu vou levar esse aqui. De rosas, né? É bem cheiroso esse. Pra, saco de lixo pra garrafas pet, né? Que, assim, cada desse é uma coisa. É garrafa pet, é lixo orgânico. Aí tem que ver qual que é. Porque não pode jogar em qualquer saco de lixo, gente. Aqui no Japão é assim. São bem rigorosos. Aí eu vou ver aqui qual que é o de garrafa pet. Mostro pra vocês. Esses congelados, ó. Como vocês sabem, aqui no Japão, na farmácia, se vende comida também. Parte de congelado, pizza, macarrão. Tudo congelado, gente, ó. O japonês não gosta de cozinhar, viu? A maioria. Esses arroz assim é gostosinho. Às vezes eu compro pra dar uma diferenciada. Aqui, ó. Aumentou, ó. Tava mais barato. Vou pegar um, né? Essa sopinha, gente. É tão gostosinha. Eu comprei uma lá no outro mercado e não gostei, não. Mas essas aqui são gostosinhas, ó. É bem cremosinha. De batata e bacon. Vem 3 sachês. E biscoito japonês era tão barato, ó. Como é que tá o preço agora? Aumentou pra caramba. Também vem de verdura, ó. Linguiçinha, presunto, frango. As marmitas do Japão, assim, ó. Tem essa com ovo, batata. Esse aqui também, ó, franguinho, arroz. Pois, minha gente, esse aqui tá 2.980, não, 3.220, 5 quilos. Esse tá... esse valor, 2.480, tá bem 5 quilos. Ave diferente. Ela tem flor branca e rosa. Ó, tá vendo? Aqui, ó. Bonita, né? Deixa eu mostrar pra vocês que eu comprei. Não comprei muita coisa, porque ontem também foi no mercado, só que eu não gravei pra vocês. Eu comprei lá no Guiomo, né? Eu comprei essa sopinha que eu tinha mostrado. Comprei essas 3 vitaminas aqui, ó. Que é gostosa. Essa carninha de, deve ser de porco. Esse leite, que eu vou fazer um bolo. Aí eu peguei e troquei, gente. Peguei esse macete, esse aqui é mais cheiroso. Aí eu vi esse pacote de mexerica. De presentão, comprei. Peguei esse chocolate. Às vezes você quer comer um chocolatezinho doce, né? Apesar que eu não tô comendo muito, né?
Aí eu troquei também. Peguei esse arroz que vem mais e é mais barato. A banana. Aí eu peguei buchinha pra lavar louça. É, esse sabonete. É, eu peguei também essa caneta pra levar pro trabalho. Apesar que ladão, né? Mas. É, pra essa barba. Esse aqui é pro. Ai. Dente, né? Esse aqui, ó. Pra escovinha, pra limpar os dentes. E o saco de lixo eu peguei esse aqui. De 20 litros. Vem 20. Vem 20 sacos desse de 20 litros. E é isso, gente. A notinha... Ai, caiu aqui no chão. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Ó, só isso, gente, ó. Só isso que eu peguei. Ó o quanto que deu. 4.096. Aí eu dei 5.000 e reacuei, né? Aí sobrou milão. Tá vendo, gente, como as coisas estão caras? Aqui, ó. Tudo isso aqui, ó. A única coisa que eu peguei baratinho foi a buchinha. Que foi menos de reacuei. E a banana também. A banana foi reacuei. E é isso. Aqui, gente. Essa comprinha básica.